Oi meninas, tudo bem? Bom, eu vim aqui agora com a noiva do Chuck, né? Atendendo a muitos pedidos. Nossa, gente, não sabia que vocês queriam tanto ver este personagem. Então, tá aqui para vocês a noiva do Chuck. Adorei fazer, achei muito legal. E tem uma pessoa que me pediu muito, muito, que não todo dia. Quando você vai fazer? Quando que você vai fazer? Quando que você vai fazer? E aí, quando que você vai fazer a neve do Chuck? Quando você vai fazer? Ai, pronto, Vânia Santos, Vânia Moraes. Tá aqui a noiva do Chuck pra você, Brita. Um beijo, meninas. Espero que vocês curtam o tutorial. Se você quiser aprender a fazer essa maquiagem, é só continuar assistindo. Mas eu convido você a se inscrever no meu canal. Aqui em cima tem uma fotinho. A foto do meu canal é só clicar aqui dentro que dá acesso ao meu canal. Aí você pode se inscrever lá, tá? Ou você clica aqui embaixo no inscrever-se, tá bom? Um beijo grande e até daqui a pouco. Bom, então o que que eu fiz aqui? Eu peguei um pó solto e coloquei um pouco aqui embaixo. Já preparei a pele e isso aqui é para não cair o preto e manchar tudo. Eu vou pegar um potencializador de sombras e vou passar no meu olho. Só nessa parte aqui, ó, do côncavo. Aí eu peguei um pincel assim fofinho, com a paleta de 180 cores, essa parte do preto, eu peguei este marrom aqui e vou esfumar todo o meu côncavo. Peguei um pincel de cerda sintética e vou usar um pente pote preto da MAC, uma base preta, e vou passar em toda a minha pálpebra móvel. Aí com um pincel assim, ele é durinho assim, vou pegar o preto. Vou dar batidinhas no preto e vem aqui carimbando. Aí com um pincelzinho assim de esfumar, peguei na paleta de 180 cores a parte do vermelho, este vermelho aqui, e esfumei com preto aqui. Peguei este pincel aqui, que as cerdas é mais durinha, mais firme. Peguei o vermelho e concentrei ele aqui no côncavo. Troquei o pincel para o mais fofinho e vim esfumando mais a borda aqui. Aí volto com aquele pincelzinho que a gente passou preto e só dou uma passadinha assim só pra tirar o pó do pincel que caiu a sombra. Tá. Agora na parte de baixo, potencializador de sombras, um pincel assim, ó, achatadinho. Vou pegar aquele mesmo marrom que a gente passou em cima, vou passar aqui embaixo. Eu vou pegar o delineador líquido, vou passar na minha, delineando meu olho e embaixo também. Aí aqui no final eu vou dar uma puxadinha assim num gatinho. Música.
lápis preto. Aí na sobrancelha, eu peguei um pincel chanfrado e usei um delineador em gel, esse da MAC. Ah, o delineador líquido que eu tô usando é esse da Tracta. E o potencializador de sombra da Mary Kay que eu usei, tá? Esqueci de falar. Então eu pego um pincelzinho chanfrado e vou fazer a sobrancelha. Vou ver mais ou menos a altura que ela tá aqui, que eu fiz a primeira. Só marcar um pontinho. Depois a gente vai acertar com um delineador líquido. Mas antes eu vou passar com esse pincel aqui, vou pegar esta cor branca com esta cor aqui, beijinha. Então vou passar esse e esse. Só que eu vou passar um potencializador de sombras aqui. Aí venho com este pincel, pego o vermelho novamente e passo rente esse branco aqui. Agora eu venho com o delineador líquido e vou contornar esta sobrancelha para ficar mais certinha os cantos. Pegar um pincel fofinho assim, só vou repassar aqui no meu nariz o contorno que eu usei, que é um pó mais escuro que o tom da minha pele. Como a gente passou o pó aqui embaixo, então a marcação do nariz saiu. Bom, agora eu vou usar um cílios postiço, que é dessa marca First Kiss, esta numeração aqui, ó. E o modelo dele é esse. Vou passar um pouco de máscara de cílios antes. A máscara que eu tô usando é essa da Colossal, tá? Vou usar essa colinha aqui, ó. Vou colar os cílios e já venho, tá bom? Os cílios colocados, eu vou passar o blush. O blush que eu tô usando é esse pink aqui, ó. Da paleta de blushes. É bem pouquinho, tá, gente? Aí, com o delineador líquido, nós vamos para a boca. Eu vou contornar a boca primeiro e depois eu vou preencher. Mas vou fazer o desenho agora da boca. Eu passei por fora da minha boca aqui em cima. Aí, quando chegou aqui embaixo, eu não vim até o final da minha boca, é que não dá pra falar, né?
Eu peguei e puxei aqui pro lado, ó. Tá vendo que a minha boca termina aqui? Eu puxei antes o rabinho assim da boca, puxei antes. Na parte de baixo, eu fiz tipo uma ondinha aqui, assim, ó. Vim por fora, minha boca tá aqui, ó. Então, eu fiz uma ondinha assim aqui embaixo, pra poder fazer o desenho da boca dela. Aí, eu peguei o pincel sujo de. Oh, tá bem sujo. Aí eu peguei um pincel chanfrado, aquele que a gente usou para passar na sobrancelha. Eu peguei um batom preto, esse da Felicitar. Tá sujo de delineador mesmo, tá? É assim que eu quero mesmo. Aí eu vou passar no batom e vou preencher. E o grande finale é a pinta dela. A pinta dela tá deste lado de cá. E bem pertinho da boca também. Bem aqui. E é isso, gente.